Hello, first grade. Let's start our class. Page 24. We are going to start the second part of this lesson. Verbo be simple past. As we have already studied, we are going to review this subject, all right? Simple past. Study these examples and complete the following statements. Villa-Lobos' father was a librarian and an amateur musician. Computers and technology were major possessions in the life of Steve Jobs. In both sentences, we have verbo be in the simple past, was and were. Então, aqui a gente vai relembrar, né, o que nós já estudamos no ensino fundamental, que é o passado do verbo be. Am, is, turns, was, e are, turns, were. Então, o am e o is tornam-se was e o are vira were, né? Então, ele é um verbo bem irregular, como a gente pode perceber, né? O verbo ser, estar. E agora nós vamos relembrá-los. Eu pedi como tarefa para que vocês lessem, né, os itens e fossem completando, né? É, vamos conferir, então. Letra A. Are the two forms of verb in the simple past? Quem pode me ajudar aqui a completar as frasezinhas? O que é que eu coloco ali no espaço? Was and were. Was and were. Great. Put it down. Rafael, you are not late, man. I was just doing the calling. Você não estava atrasado, tá? Eu estava só fazendo a chamada. Don't worry, man. Ok, letter B. In affirmative statements, was and were come. The subject. Lá em frases afirmativas, né, was and were, eles vêm antes ou depois do After. sujeito? After. Ok, Ana, thanks. After. Letter C. Villa-Lobos' father can be replaced by the pronoun. Which pronoun can I replace Villa-Lobos' father? Ó, professor, seria o pronome possessivo? Não, pronome pessoal. He. Yeah, Sofia Melo put on the chat. He. All right. Sofia Melo also put was and were and after. She was taking part of the É, eu class não on the entendi chat. que eles quiseram falar, porque eles colocaram o pai de Villa-Lobos. Aí eu pensei, é para colocar o pai dele? Não, não, é o Aí pronome. O pai fiquei de em dúvida. Villa-Lobos é ele, né? É como se fosse a pessoa mesmo, só que está Sim. colocando ali como pronome. All right. Letter D. Computers and technology can be correctly replaced by the pronoun. It. Como são dois, né? Computers and technology são duas coisas. Então é plural, certo? It. Se fosse singular, seria it. Mas como é plural, é they. Ok. Como é plural, né? No lugar dos dois, aí eu uso they, que é neutro. Serve tanto Mesmo para para pessoas, objeto, isso serve tanto para pessoas como para objeto. o dei, Yeah. They gente, como é que eu is não sei neutral. isso no primeiro ano do ensino médio? Sério? Eu pensei que era só o it que podia ir para objeto e Não, they também. animal. O they é o plural de it, he and she. Ok. O they, ele é o mais, na verdade, o they é o mais neutro de todos, né? Até porque it normalmente usa-se só para objeto, né? Já o they não, para pessoas e objetos, né? Animais, ou seja, sempre que for plural na terceira pessoa. A Sofia ali colocou. Eu não acredito que eu não sabia. Don't De worry, verdade, eu não Sofia. sabia. All right, that doesn't matter. Let's go. So, we had to fill the gaps. Vocês tinham então que completar os espaços, né? Usando ali as palavrinhas para preencher essa primeira parte da revisão do verbo be past, simple past. Number two, analyze the information below and then complete the rules for the simple past of verb be. So, we have affirmative form. I, he, she, it, was. You, we, they, were. Just to remember.
Negative form. I, he, she, it, was not, or wasn't. You, were, they, were not, or weren't. Interrogative form. Was I, he, she, it? Were you, we, they? Então, as regras, né, sempre são as mesmas, só mudando agora o tempo verbal. Ou seja, as mesmas regrinhas que eu uso no simple present, né, isn't, aren't, eu uso wasn't, weren't, forma interrogativa, passa para frente do sujeito, certo? Sempre que formarmos, né, essas frases, qual seria, né, a forma que nós usaríamos? Affirmative, negative, interrogative. Let's go ahead. In affirmative sentences, the past form of verb be are used. Qual é a palavrinha que vai ali? Em frases afirmativas, o passado do be são usados the subject. Eles vêm antes ou depois do sujeito? After. After. So, fill the gap with the word after. Ok, after the subject. In negative sentences, is added to the verb be forms. Na forma negativa, o que é que nós colocamos ali? O que é que nós acrescentamos no verbo be? Not. Not, all right. Not is added to the verb be form. Which come, no qual vem? Before? After the subject as well. Assim como também vem após, né? O sujeito. Ok? Então, o verbo be, o not, né? Vem sempre depois do sujeito. Forma negativa. Então, put the word after. Então, coloquem um after ali no terceiro espaço. After the subject as well. In questions, the past form of the verb be are placed right? Before. Before the subject. Before the subject. Great. Any question about these words that you had to fill the gap? Alguma dúvida com relação às palavrinhas ali que tinha que completar? All right. Pay attention. Então, nós temos ali na atenção, né, relacionando a esse assunto, ao uso do verbo be no simple past, nós temos ali algumas observaçõezinhas, ó. Information question, begin with interrogative pronoun, followed by past form of verb be. Então, nós temos aquelas perguntinhas, as open questions, né? Que a gente costuma usar os pronomes pessoais, os pronomes interrogativos, perdão. Né? Como when, what, where. Mas as regrinhas são as mesmas. A diferença aqui é que eu estou perguntando no passado. For example, where were you last night? Where were you? Onde você estava a noite passada? Who was the most famous cubist painter? Who was the most famous cubist painter? Então, nós usamos os pronomes interrogativos, né? Sempre no início, né? Antecipando o verbo be em forma interrogativa. Second dot. The expression be born is often used in its simple past form. A expressão nascer em inglês, né? Costuma se usar sempre no passado, certo? I was born. Uso o verbo be, né, inflexionado, né, no passado, e a expressão born depois. A gente chama de be born, né, na forma infinitiva. E quando falamos, quando conjugamos, usamos sempre o was ou were, né, se estiver falando no plural. They were born. Example. They were born in 1945. She was born in the USA. Observe, então, sempre usando a expressão, o verbo, como se fosse uma palavra composta, né? O verbo nascer, be born, e sempre usando no simple past. Third, in the affirmative short answers, do not use contracted forms. Contracted forms are only possible in the negative short answers. Então, da mesma regrinha que no simple present, nós não usamos forma abreviada, né, curta, só na forma negativa, perdão, forma abreviada, curta na afirmação, apenas quando fazemos, né, uma negativa, certo? For example, were you at the party last night? Yes, I was. Sim, eu estava. No, I wasn't. Oh, não, eu não estava. Na forma negativa, eu posso usar wasn't, certo?
certo? Mas na forma afirmativa não tem como, ok? All right, so, students, page 25. Number 3, read the following information about some world personalities and fill in the blanks with the simple past of the verb be and be born, right? So, you are going to put the verb be in the simple past on the space, on the gaps. A little time to do. Exercise, text letters A, B, C. Let me see. Okay, just these three texts. Apenas esses três textos, ok? É só completar com o verbo be no passado. Eu queria também que vocês lessem, né, individualmente, para depois fazer aquela leiturinha, né, que eu acho legal, já que os textos são pequenos, cada um, vocês podem dividir. Opa, deixa eu colocar aqui. Vocês podem dividir ali os parágrafozinhos, se quiser, ou pode ler o texto inteiro, ok? Um tempinho, então, para fazer exercises from page 25. Enquanto isso, deixa eu só conferir quem chegou. Vamos lá. Davi Garcia. Davi chegou. Davi Garcia aqui. Tá respondendo ali. João Gabriel chegou. Júlia. A Júlia chegou. Ok, a Júlia tá aí. A Júlia chegou. João Gabriel também estava falando que a internet tinha caído, né? É um problema, né? A internet, Levi chegou. Levi, ok. Levi chegou. Nicole chegou. Nicole não, né? Vitor Augusto. Vitor Augusto não chegou, né? Então, só Vitor Augusto e Nicole. Good morning, Davi.
Okay, guys, let's check it. Can we? Sim, professor. Or are you still doing? Okay, Aninha. Eu terminei. Finished? Can you read the first text for us about Mahatma Gandhi? Mohandas Karamchand Gandhi. Can you read for us? This little one. Pode pedir para outra pessoa. All right, let's see who can read for us. Sofia, can you? Oi, professor. Can you read the first text for us, talking about Mahatma Gandhi? Pode ser. All right, please. Tá. Mohandas Karamchand Gandhi, não sei se é assim. Yeah, it's difficult. Was born on October 2nd, 1869, in Porbandar, India. He attended university in London and graduated in law. In 1893, he went to South Africa, where he fought against discriminatory policies. In 1914, he returned to India, where he became the leader of the Indian National Congress. He was a major political and spiritual leader, and his nonviolent civil disobedience campaign led to Indian independence. Okay, girl. Thanks a lot. Thanks very much. As usual, you read very well. The first gap was born. Então, primeiro espaço, né? Eu uso be born, né? Que daí na forma conjugada, was born. And on the second, as Sophia read for us, was. Certo? Então, was born, primeiro espaço, e was second, segundo espaço. Letter B. Who can read it? Who can read for us? Rafa Coelho, can you? Are you there? Professor, eu tô sem apostila hoje. All right. Who can read for us? Come on, guys. Let's go. I need some volunteers. The boys, the guys, come on. Gabriel Rogério, Levi. You have good English. You can read for us. João Gabriel, Davi. Gustavo doesn't have the microphone. It's a shame, huh? It's a shame. Professor, eu posso ler? Eu não sou menina, mas eu posso ler. Please, Maria, please. You must. Okay. Agnes Borrachil was born in Skopje. Current capital of Macedonia. Parents were devoted Catholics. When she was 80 years old, her father died of unknown causes. At 18, she decided to become a nun and joined the Loreto Sister of Dublin. It was in Ireland that she took the name of Mother Teresa. Teresa. Okay, girl. Thanks a lot. So, the first space was born. The second were. The third was. And the fourth was. Okay. Então, nós temos ali. Nós temos os verbos no passado. Então, was born, were, was, and was. Letter C. Who can read for us? Thank you, Maria. You read very well, as usual, too. Quer que eu leia, professor? Please, I need. Ô, professor, eu só tenho uma dúvida. Quando a gente vai lendo e tá, tipo, como ali, 07, como é que fala? Dita um por um? Oh, 07, yes, you can use. You can use this one. 1907, certo? Tá bom. All right, let's go. Eu vou falar em espanhol, né? Porque o nome dela é em espanhol. Madalena yeah. Carme Frida Kahlo e Calderón was born on July 6, 1907, in esse nome aí, Mexico. Kahlo planned to become a doctor, but she didn't finish her
studies became of a severe accident that changed her life forever. After the accident, she started painting. She was 22 years old. She was 22 years old when she met Diego Rivera, the famous Mexican muralist. They were married in 1929, and they were both active members of the Mexican Communist Party. Yeah, because you've got nervous, but you read very well. No problem. Don't worry. Don't worry no at final, all. No final, eu fiquei muito nervosa. Daí eu li bem devagar, né? Não, mas foi bem legal. Thanks. Thanks a lot. I really thank you. Okay, girls and boys. Let's go to the next. Ah, só confirmando então. First gap, was born. Second, was. Third, were. And fourth, were. Okay? Page 26. Let's go ahead. On this page, you're going to do exercise number 4. Based on the excerpts read in the previous activities, answer the following questions. Was Mother Teresa born in India? Ah, e aqui vocês vão dar, se a resposta for de confirmação, né, iniciando ali com o verbo be, yes, she was, no, she wasn't. Yes, they were, no, they weren't, certo? Se a pergunta iniciar com um pronome interrogativo, como who, for example, what, where, aí vocês vão responder no passado, conforme o pronome interrogativo, tá? Who refere-se a pessoas, where, lugar, ok? So, exercise number 4. Do it right now. Fazendo agora mesmo.
All right, guys, let's check. So, Ana Beatriz, are you there? Ana Beatriz Jesus? Can I talk to you? Can I ask you a question, Ana Beatriz? Okay, all right. Gustavo, Gus, please, letter A, was Mother Teresa born in India? Can you use the chat to answer my question? Gustavo Wagner. No, she wasn't. Great guy. No, she wasn't. Mother Teresa nasceu na Índia? Não, ela não nasceu. No, she wasn't. Short answer when I ask this kind of question. Thank you, guy. Letter B. Who was a college dropout? Who was a college dropout? Quem era a pessoa, né, que costumava iniciar o curso na faculdade, mas acabou terminando, abandonando, né, trocando? Who can answer this one? No, I think Frida. It's not. É o Steve Jobs. Steve Jobs. A Frida Kahlo, na verdade, ela sofreu um acidente, né? Mas peraí, lá... professor, eu travei. Não era para pegar dos que estavam ali atrás? Era das dos dois. Anteriores. Não, das atividades anteriores. Não só... Não, tá falando lá do início lá também. Tá? Nem todas... Não, eu entendi da Frida Kahlo, mas daí como eu não sabia, o mais próximo era aquele, né? Ah, tu achou que era da página anterior, agora entendi. Não, era do lado dos de antes ainda, tá? Lá das páginas, let me see here, which page was? Page 22, 21, ok? So, Steve Jobs. Aí, você pode colocar de duas formas, Steve Jobs, apenas, Steve Jobs, ou Steve Jobs was, tá? Steve Jobs ou foi Steve Jobs. Steve Jobs was. Qualquer uma das duas, né? Com o verbo be no passado e sem o verbo be. Pode ser também. Ok? Inclusive aqui na minha apostila tá sem o verbo be. All right, let's go. Letter C. Where was Mandela from? The question is in the air. He was from South Africa. Great. He was from South Africa. Try to complete the answer. Like Maria Eduarda Siegel did. Como a Maria fez, resposta completa, né? Não simplesmente South Africa. He was from South Africa. All right. Mandela was from South Africa. Letter D. Who was the leader of civil disobedience in India? Gustavo respondeu ali no chat, professor. Opa, Gustavo respondeu. Gustavo foi tão rápido que eu nem vi. Gandhi was. Ó, inclusive usou o verbo be. Great. Gandhi was. Gandhi, né? Gandhi was. Let's put the name in Portuguese. Gandhi was. All right. Gandhi or Gandhi was, like Gustavo did. Letter E. When was the Montgomery bus boycott in Alabama? Montgomery bus boycott in Alabama at 1950 and 1956. Ok, great. Só faltou us antes do in, para ficar bem completinho. É certo? Perfeito. A Maria, ela usou o nome, né? Perfeito. Montgomery bus boycott in Alabama was... Certo? In 1955 to 1956. Certo? Ou então, ela poderia substituir todo esse nome pelo it. It was in, certo? E colocar o ano, né? It was in, poderia ser também. Ok? All right, guys. So, let's go to the other exercise. Exercise number 5. Write questions for the following answers. Então, vocês vão responder, vão formar perguntas. Aqui é o oposto, né? Não vão responder, vão perguntar.
certo? Para as seguintes respostas ali. A letter A, Steve Jobs was adopted in San Francisco. Como é que eu faria a pergunta para essa resposta? Steve Jobs was adopted in San Francisco. Aqui eu me refiro ao lugar, tá? Sempre o complemento é que vai indicar qual é o pronome interrogativo que você vai usar. So, Steve Jobs was adopted in San Francisco. Does anybody... É para responder? É, para perguntar. Ah, tá. Estou dizendo que é para responder para ti agora ou é para... Isso, é. E pode ser, Aninha. Se tu quiser fazer como exemplo, I would love it. Where was Steve Jobs adopted? Great. Just perfect. Where was Steve Jobs adopted? Where was Steve Jobs adopted? Steve Jobs was adopted in San Francisco. All right. So I'm going to give you a time to do this exercise, then we are going to correct and finish our class. Ok? Vamos lá, então. Tempinho para fazer.
Okay, guys, let's check this one to finish our class. We have to talk a little about our test. We are going to mark the pages. So, letter B. No, he wasn't. Picasso was a famous painter. Qual pergunta, né, faria sentido com essa resposta? Não, ele não era. Picasso foi um famoso pintor. Does anybody? Posso ler a minha, pessoal? Please, Sigel, please. Was Picasso a white... nossa, writer? Was Picasso a writer? No, he wasn't. Picasso was a famous painter. Great, perfect. No, he wasn't. Picasso was a famous painter. Was Picasso a writer? Picasso foi um escritor? Não, não foi. Picasso foi um famoso pintor. Perfeita pergunta. Alguém fez diferente? Gostaria de conferir? Já que são pessoais. Eu perguntei se ele era um pintor, se ele era desconhecido, mas acho que faz mais sentido colocar outra profissão. Ah, sim. Mas como é que ficou? Como é que foi a tua pergunta? Read for us. Eu coloquei, was Picasso an unknown... Como é que fala? Unknown. No, he wasn't. Não, faz sentido. Não, faz sentido, sim. Faz sentido. Picasso era um pintor desconhecido? Não, ele não era. Ele era um pintor famoso. Perfeito. A pergunta faz sentido também. Por isso que eu estou perguntando, né, se alguém fez diferente e que faça sentido com a resposta. Não, não muda nada. Nem não apaga, não. Ficou bem legal. Assim como a da Siegel, a tua também faz bastante sentido. Mas alguém, gente, quer ler? Letra A? Ah, deixa eu ver no chat ali. De repente o Gustavo colocou... Ah, não. Gustavo sempre responde, às vezes eu não vejo, né? Então, mais alguém? All right. Let's go to the next one. Letter C. Heitor Villa-Lobos was 72 years old when he died. Posso responder, professor? Yes. How old was Villa-Lobos when he died? Great. Exactly what I have in here. Exatamente o que eu tenho aqui. How old was Villa-Lobos when he died? How old was Villa-Lobos when he died? Heitor Villa-Lobos was 72 years old when he died. Great. How old was Villa-Lobos when he died? Does anybody want to read? Alguém quer ler? Mais alguém fez diferente, gostaria de ler? Para conferir? Eu fiz igual o que vocês falaram. Ah, Dana? Ok. All right. No problem. Letter D. Jobs and Rosa Parks were from the USA. Jobs and Rosa Parks were... Please. O Gustavo respondeu ali no chat. Oh, where were Jobs and Rosa Parks from? Great guy. I'm sorry, man. Sorry. Desculpa, Gustavo. Where were Jobs and Rosa Parks from? Great. That's it. Perfect. As usual. Okay, teacher. Só uma pergunta. Não pode ser where were from Jobs and Rosa Parks? Não, o from tem que ir no finalzinho da frase. Tá. Obrigada. Yeah, where are they from? Até assim, no dia a dia, né, como se comunicando, né, com alguém conversando, não tem problema, a pessoa vai entender tranquilamente, tá? Mas gramaticalmente, né, fazendo da forma mais correta, ali usando as palavras corretinhas, teria que ir no finalzinho da frase, tá? Mas no inglês coloquial, a pessoa entenderia certamente. All right. Então, Gustavo respondeu a letra D. Letter E, to finish. Calo was born in Mexico. Calo was born in Mexico. Where was Calo born? Where was Calo born? Perfeito. Where was Frida Calo born? Where was Calo born? Onde Calo nasceu?
Calo was born in Mexico. Where was Calo born? Perfect. Bom, nós tínhamos mais um exercício, mas aí a gente vai deixar para a semana que vem, porque eu queria que ficasse como tarefa. O que é para fazer? Vocês vão fazer uma pesquisa sobre uma personalidade mundial que você admira, certo? Uma personalidade, né? Pode ser um cantor, pode ser um ator, um político. Ou seja, né? Alguém que você admira, né? Uma personalidade mundial, certo? Alguém que realmente fez algo que realmente, né, faz com que a gente admira, né, e deixou um legado legal para a gente, né, aproveitar. E aí, você vai usar no parágrafo que você vai escrever sobre essa pessoa, o be born, quando ele nasceu, be married, se ele casou, né, ou não, o verbo be, was ou wasn't, forma afirmativa ou negativa, se for plural também, se vai falando de, sei lá, de mais de uma pessoa, né, um conjunto, um grupo. Ou seja, você vai fazer um parágrafozinho falando dessa pessoa famosa usando essas expressões aqui, certo? Para a semana que vem. Tá? Deixa eu colocar aqui, primeiro Emma, para a semana que vem, dia 29, certo? Ok, e agora, gente, oficialmente, vamos marcar a nossa avaliaçãozinha, porque essa semana, né, começa as avaliações, né, e a de inglês seria para essa semana. Confere? Sim ou não? Sim, prof. Ok, então vamos lá. Então, meus queridos, então fica o seguinte, a nossa avaliação, ela começa... na página 13, certo? Page 13, página 13, e vai até a página 26, onde nós paramos aqui com o verbo be no simple past. Bom, eu vou, agora também é importante, eu vou postar essa avaliação no Clipe Escola, né, para vocês, amanhã, certo? Que eu vou ter que fazer hoje, né? Não sei se eu vou conseguir deixar prontinha lá hoje, porque eu tinha que confirmar com vocês o conteúdo. Eu vou postar no Clipe Escola amanhã, aí vocês vão ter quinta-feira o dia todo e sexta-feira o dia todo para me enviar, certo? Aí vocês têm até sexta-feira para me enviar, sexta-feira meia-noite. Tudo bem? Ok? E aí, galera? Sim, professor. Peraí, pode repetir quando que tu vai enviar? Vou enviar amanhã, certo? Ah, tá. Provavelmente amanhã à tarde, tá, Ana? E aí você vai ter quinta e sexta-feira para me enviar. Vocês vão ter aí até sexta-feira à meia-noite para enviar essa avaliaçãozinha. A nossa segunda, né? Para fechar o bimestre, o terceiro bimestre. Tudo bem? Tudo bem, professor. Ok. Então, galera... have a great week. Tenha uma ótima semana. And see you next Tuesday. E vejo vocês na próxima terça.